Olá, boa tarde para você, meu amigo. Muito boa tarde para você, minha amiga. Hoje é quarta-feira, mais um dia com você. Está no ar a partir de agora pela TV UPS, canal 10 e também pelas nossas redes sociais, o nosso programa Cidade em Foco. Muito boa tarde para você que está em casa, no seu trabalho, aonde quer que você esteja. Mais uma quarta-feira, mais um programa e mais um compromisso que nós do Cidade em Foco temos para levar até você informação, prestação de serviço, denúncia. Vem para cá e confira os principais destaques desta quarta-feira. Você vai saber, juiz determina a liberação de colombianos presos, suspeitos de agiotagem. Você vai saber também, adolescente de 15 anos é apreendido por tocar partes íntimas de menores. Após cair em emboscada, jovem sofre tentativa de homicídio na cidade de Itaquarana. E mais, jovem que sumiu durante a micaraca é achado morto no bosque das Arapiracas. Homem sofre sequestro relâmpago e tem carro roubado. Você vai saber também, operação integrada combate venda de irregular de gás de cozinha. Consumidores reclamam do aumento do preço do feijão em Arapiraca. Tá caro, meu amigo. IASA mantém valores de ingressos e organização para o jogo contra o CRB. Estas e outras informações você fica sabendo a partir de agora, no nosso Cidade em Foco. Muito bem, em instantes nós iremos trazer uma matéria sobre o jovem que foi encontrado morto. Ele estava desaparecido desde o último domingo. Ele foi para Micaraca e não foi visto mais. E na manhã de hoje, esse corpo foi encontrado no centro da cidade de Arapiraca, na área central, no bosque das Arapiracas, na região ali da escola de circo, naquele matagal. Olha só, então, naquele matagal ali próximo à escola de circo, este jovem, que segundo informações, ele teria ido curtir a micaraca que aconteceu no último domingo, a micaraca, um evento particular que aconteceu no domingo passado lá no Bosque das Arapiracas. Ele foi curtir e, segundo informações da mãe, sumiu. Mas hoje pela manhã, esse jovem ele foi encontrado morto. Ainda não se tem mais informações, a perícia ainda não concluiu qual foi a causa da morte, mas ele foi assassinado. Não sabe, até o momento não foi realmente divulgado ainda qual arma foi utilizada neste assassinato deste jovem. Ele que é conhecido como Banana, o nome dele é Gabriel, mas é conhecido como Banana e infelizmente foi vítima no último domingo, pelo menos. Foi a última vez que ele teria sido visto, quando foi curtir a micaraca. E você está em casa também, nós iremos trazer informações. Você lembra da operação que aconteceu na semana passada, onde vários colombianos foram presos, suspeitos por agiotagem? Eles foram liberados. E nós iremos trazer informações sobre esse caso também, uma matéria exclusiva no nosso programa Cidade em Foco. Mas você que está em casa, preste bem atenção. Quer participar conosco? Acionar nossa equipe de reportagem? Gostaria de mandar uma foto de uma pessoa que você gosta? Hoje é o aniversário. É o aniversário do seu amor, do seu namorado, da sua namorada, do seu noivo, noiva, do seu maridão, do seu filhão. Então manda pra gente, ó. 99912-0024. 99912-0024. Qualquer, enfim, um aniversário, você gostaria de homenagear uma pessoa bacana? Então, manda pra gente que no finalzinho do programa nós iremos fazer aquela homenagem, né? Colocar a foto aqui no Cidade em Foco daquela pessoa que você gosta. Beleza? Combinado? E aproveita agora, você que está acompanhando através do nosso Facebook, a nossa transmissão ao vivo. Então, você vai até o seu navegador, copia o nosso link e pode compartilhar à vontade, viu? Compartilha à vontade pelo WhatsApp, nos grupos de WhatsApp, enfim, para que as pessoas possam ficar sabendo sobre o que vai acontecer no nosso programa. Então, tem muita informação para você que está acompanhando aí, ó, o nosso Cidade em Foco nesta tarde de quarta-feira. E, é claro, agradecer mais uma vez a você pelo carinho da audiência. E eu começo trazendo informações sobre uma operação policial realizada na semana passada, que resultou na prisão de suspeitos de envolvimento com a associação criminosa Extorsão e Agiotagem, composta por colombianos. Hoje, uma determinação judicial
mandou soltá-los. Então vamos saber mais sobre esta decisão. A operação que aconteceu na semana passada teve uma repercussão muito grande no estado de Alagoas, onde os colombianos, eles são suspeitos por agiotagem, emprestavam aí dinheiro e cobravam um juro altíssimo, independente de quantos por cento, mas isso não pode. Então, você não pode emprestar, é crime aqui no Brasil, até porque só quem é habilitado, só é quem pode emprestar dinheiro são as instituições financeiras. E a polícia investigou. A polícia realmente teve todo um trabalho de investigação, mas a justiça, em uma decisão judicial, mandou soltar todo mundo, todos os colombianos. Vamos acompanhar essa matéria com o nosso repórter Everton Luiz. Na tela. Boa tarde, Nick Maroni. Boa tarde a todos que nos acompanham neste momento. No último dia 13 de fevereiro, aqui mesmo na Central de Polícia Civil, após uma ampla investigação realizada pela polícia aqui da cidade de Arapiraca, 15 colombianos foram presos pelos crimes de usura, associação criminosa, extorsão e jogo de azar. Das 15 pessoas que foram presas, 9 homens, os demais mulheres, que no primeiro momento ficaram na delegacia da mulher, no centro da cidade de Arapiraca, e os homens ficaram aqui mesmo na Central de Polícia Civil. E dando sequência ao caso, na última sexta-feira, dia 15, aqui mesmo na Central de Polícia Civil, os colombianos, com o apoio do 3º Batalhão de Polícia Militar da cidade de Arapiraca, foram conduzidos então para a audiência de custódia, na 7ª Vara, que fica aqui na cidade de Arapiraca. E na manhã desta quarta-feira, voltando aqui à Central de Polícia Civil, tivemos a informação de que a prisão preventiva dos colombianos foram revogadas. Sendo assim, todos eles serão colocados em liberdade. Ok, muito obrigado, portanto, Everton Luiz, pelas informações direto da Central de Polícia sobre esse caso envolvendo os colombianos suspeitos de agiotagem aqui na cidade de Arapiraca. Então, nós iremos acompanhar este caso, então, através de uma decisão judicial, a mesma mandou soltar todos, são 15, entre homens e mulheres. Os homens ficaram na Central de Polícia, as mulheres foram para a Delegacia da Mulher, ali no centro da cidade de Arapiraca. E preste bem atenção, em instantes nós iremos falar sobre um jovem que estava desaparecido desde o último domingo. Ele teria ido curtir a Micaraca. A mãe ficou desesperada porque o filho não voltou para casa. Se passou um dia, terça-feira, se passaram 2 dias, segunda, aliás, a terça. E hoje pela manhã, este corpo foi achado no Bosque das Arapiracas, naquele matagal próximo à escola de circo, aqui na cidade de Arapiraca. A nossa equipe foi até o local, conversou com a polícia, enfim. E os detalhes sobre este assassinato que aconteceu neste fim de semana, provavelmente, até porque a última vez que ele foi visto foi domingo, teria ido curtir a Micaraca, inclusive muitas brigas, né, segundo informações, diferentemente do que aconteceu no sábado, no Furia de Rua. Então, uma festa tranquila, sem nenhuma confusão. No entanto, no outro dia, o negócio pegou. E a gente vai falar daqui a pouquinho sobre este fato triste, sobre este assassinato desse jovem. E o corpo foi encontrado hoje pela manhã. E uma adolescente de 15 anos foi apreendida suspeita de tocar nas partes íntimas de 2 meninas. Uma de 12 e a outra de 14 anos na noite de ontem, lá no bairro Zélia Barbosa, aqui na cidade de Arapiraca. E de acordo com informações do 3º Batalhão, a guarnição foi acionada até o local e constatou que o menor teria passado a mão nas partes íntimas das vítimas, ou seja, nas nádegas. O garoto foi flagrado e detido por moradores. Após a abordagem policial, o infrator e as vítimas foram conduzidos até a Central de Polícia, onde foi confeccionado o boletim de ocorrência por importunação sexual em desfavor do menor infrator, que foi, inclusive, liberado, né? Liberado. Quanto às vítimas, a polícia não informou mais nada a respeito. Então, como o cara é menor, ele pode fazer o que ele quiser, meu amigo. Ele pode fazer o que ele quiser. Então, ele passou as suas mãos
nas partes íntimas dessas duas garotas, uma de 12 e uma de 14 anos. Como ele tem 15 anos de idade, é menor de idade, não pode ficar na cadeia e voltou para as ruas e vai fazer tudo de novo. Tudo de novo. Felizmente, né? E a gente volta daqui a pouquinho após o intervalo comercial com outras informações. Aproveita, vai participando, deixando o seu comentário. Beleza, bacana. Diz onde você está. Manda um abraço para quem você quiser. Enfim, pode dar sua opinião sobre os assuntos que estão sendo comentados aqui no Cidade em Foco. É importante a sua participação. Vamos aproveitar então, José, já que você já colocou aqui na tela, vamos mandar um abraço para quem está em casa então. Em casa, no trabalho, onde quer que você esteja acompanhando pelo nosso canal 10, muita gente acompanhando através da TV UPS e também, é claro, os nossos telespectadores ligados através do nosso Facebook. Então vamos mandar um abraço aqui, ó, para o Edu Duda, boa tarde, UPS TV, grande Edu Duda, Fátima Gomes, o Alessandro Barbosa, um abraço aqui de Conceição no Conceição de Jacareí, no Rio de Janeiro, acompanhando o Ronald Monteiro, o Marcos André de Oliveira também participando. Quem mais aqui, ó? O Francisco Luiz, a Maria Alice, a Socorro Silva, a Clesilânia Lopes, a Maria de Fátima, a Maria Alice lá de Giraldo Ponciano, a Cris Monteiro também participando conosco. Muito obrigado a todos pela audiência e fique ligado. Fique ligado, que a informação não para. Daqui a pouquinho tem muito mais para você. Não sai daí. A Rodeio Churrascaria conta com nobres e selecionados cortes de carne acompanhados de buffet completo com saladas, tábuas de frios e destaque especial para as opções de comida japonesa. Além disso, disponibilizamos um espaço reservado, climatizado, para você receber seus convidados. E mais, a Rodeios Pizzaria possui diversas opções de pizzas salgadas, doces, massas e sanduíches. Tudo isso em um ambiente aconchegante e confortável. Rodeio Churrascaria e Pizzaria, Rodovia L220, próximo ao trevo da Polícia Rodoviária. UPS Telecom, levando o mundo até você. E tudo isso com o poder da fibra óptica. Tenha na sua casa internet de alta velocidade e TV em alta definição. Com planos a partir de R$129, com mais de 108 canais em HD. Ligue 3529-2324 e 999-448863. E assine o melhor internet e TV. Seja HD, seja Mega, seja UPS Telecom. A UPS Telecom disponibiliza para você a melhor infraestrutura do mercado. Mais tecnologia com equipamentos de primeira linha e de última geração para transmissão de dados. Mais atendimento com funcionários treinados para auxiliar nossos clientes. Mais qualidade com uma internet Wi-Fi que permite o acesso à internet sem fio para melhor comodidade, facilitando o acesso a dispositivos móveis. Mais serviço. Conecta os municípios alagoanos e também de outros estados. Temos a maior rede do mercado com centenas de quilômetros de fibra ótica que nos permite trabalhar com as melhores tecnologias de rede. E mais diversão para toda a família, com a maior e mais completa grade de programação do mercado. Tudo isso com a melhor qualidade de imagem. Só a UPS Telecom proporciona isso para você. Estamos de volta com o nosso programa Cidade em Foco nesta tarde de quarta-feira, dia 20 de fevereiro. Boa tarde para você, meu amigo. Boa tarde para você, minha amiga. Você que está agora aproveitando e almoçando. Não perde o Cidade em Foco por nada, um instante sequer, sempre acompanhando as nossas notícias locais. Afinal de contas, nós destacamos o que acontece na cidade de Arapiraca e região. E olha, vamos falar aqui sobre o residencial São Lourenço. Preste bem atenção, um local incrível, espetacular, para você morar com toda a sua família. A sua família vai adorar. Coloca na tela, José, Residencial São Lourenço, uma estrutura impressionante, o único com 3 áreas de lazer. É isso mesmo, salão de festa, quadra poliesportiva, salão de jogos, são
Tem piscinas adulto, infantil, enfim, academia e muito mais. Maiores informações, ligue agora, 3530-8141 ou 996-27164, ali na rodovia L115, em frente ao antigo Veneza... É Veneza Motel, é, José? É o Veneza? É isso? Era, não é mais. Não é mais. É do tempo que eu era criança ali, não é? Mas você conhece, José? Você conheceu? Conheceu as dependências? Ah, você é danadinho, né, José? Mas enfim, então, o Residencial São Lourenço fica localizado naquela região, uma área que é incrível, gente. A natureza realmente está presente na hora que você chega, enfim, em todo o complexo, né? Afinal de contas, é o único com 3 áreas de lazer. Então, maiores informações, tela cheia, José! 3530-8141 ou 996267164. Converse com o Adriano Santos, que ele vai... Você marca aí, enfim, a sua visita sem compromisso, beleza? Bacana! Vamos trazer aqui mais informações para você agora sobre um jovem de 23 anos, Ele sofreu uma tentativa de homicídio no bairro Alto das Colinas, lá na cidade de Itaquarana. O jovem foi atraído para uma emboscada e quase foi morto. Segundo informações do relatório de ocorrências do 3º Batalhão de Polícia Militar, aqui de Arapiraca, o jovem relatou que foi chamado por colegas para usar entorpecentes quando chegou ao local, foi atingido por 3 disparos de arma de fogo. Os tiros atingiram os 2 braços e a perna direita da vítima. Os autores dos disparos fugiram. Ainda não se sabe o motivo do crime e o estado de saúde da vítima. Ainda não foi divulgado. Isso é o que dá. Segundo informações, o cara, esse jovem de 23 anos, ele era apenas usuário. Então, não se tem informações se ele tinha passagem ou não pela polícia. Era apenas usuário, foi atraído por esses rapazes, que realmente eles armaram esta emboscada. Teve sorte, porque, enfim, foram 3 tiros que acertaram esse jovem de 23 anos, mas não os tiros não atingiram as regiões vitais do corpo dele. Então, no braço e também nas pernas. E você que está em casa aí acompanhando o nosso programa Cidade em Foco, faz o seguinte: se você tem alguma denúncia a fazer, se você gostaria de participar conosco, acionar a nossa equipe de reportagem, para que a nossa equipe possa ir até onde você estiver para ouvir os reclames da população, algum problema, então é só acionar 999-120-0024, beleza? Combinado? Vamos falar agora sobre o caso do jovem. O jovem que foi encontrado, que estava desaparecido, e foi encontrado morto na manhã de hoje em uma área de matagal, no Bosque das Arapiracas, na região central da cidade de Arapiraca. Segundo informações, o corpo foi identificado como sendo do jovem desaparecido, Gabriel Moraes dos Santos, de 21 anos, mais conhecido como Banana, que estava desaparecido desde o último domingo, quando saiu para ir curtir a Micaraca, só que não voltou mais. E os detalhes você acompanha agora com a nossa equipe, que foi até o local colher as informações. Vem comigo aqui na tela. E neste momento estamos aqui no Bosque das Arapiracas, na manhã desta quarta-feira, aonde recebemos a informação sobre o achado de um cadáver. Chegando ao local, a gente percebe aqui, inclusive, que é uma área de vegetação. Familiares já estavam procurando pelo jovem Gabriel Moraes Santos, de 21 anos, E aí, depois dessa procura, a informação que ele foi visto pela última vez no domingo, na Micaraca, que aconteceu aqui mesmo, no Bosque das Arapiracas, onde muitos foliões vieram se divertir. E aí, depois dessa procura, encontraram, então, o corpo do jovem, que está logo atrás aqui desta árvore, num estado avançado, já inchado, característica realmente que não é possível mostrar na imagem mais clara através das imagens, mas a gente registra então esse momento aqui no Bosque das Arapiracas, nessa área de vegetação, onde aqui no chão, inclusive, a gente percebe alguns preservativos próximo aqui de uma árvore, que nos chamou a atenção. Não sabemos ainda a causa, o motivo que esta pessoa então
veio a entrar em óbito, se disparo de arma de fogo, se vítima de arma branca, uma outra situação. Aí somente a perícia, quando chegar aqui no local, que já está isolado pela Polícia Militar do 3º Batalhão de Polícia Militar aqui da cidade de Arapiraca, para fazer então esses levantamentos e aí ter mais informações sobre o corpo encontrado esta manhã de quarta-feira aqui no Bosque das Arapiracas. Vamos acompanhar neste momento a entrevista com o senhor Eronildo, que é próximo da família, uma das pessoas que inclusive estava procurando pelo jovem e encontrou então o corpo próximo desta árvore, onde mostramos há pouco. Estava desaparecida desde domingo para segunda, estava desaparecida. Hoje, por acaso, eu tentei procurar meu compadre, passei por aqui e encontrei o corpo dele. Qual foi a última informação que vocês tiveram dele para que ele viesse a desaparecer? Não, ele estava no bloco aqui, no, agora na Micaraca, e lá para cá ninguém vê ele mais. Jovem de 21 anos, a princípio, olhando ali para o corpo, não dá para a gente perceber se foi disparo de arma de fogo, se foi vítima de arma branca, o corpo já está até num estado avançado, né? Muito avançado o estado do corpo dele. Como é que o senhor localizou? Estava procurando aqui mesmo no Bosque da Arapiraca? Eu desci por uma rua, um caminho que tem ali, e passando pelo caminho, aí dei conta com o corpo aí já. Quando foi o último dia que o senhor viu ele? No domingo à noite. Ele fazia o que no dia a dia? Não trabalhava não, ele não. Não trabalhava? Não, eu vim em casa com a família dele. 21 anos, né? É, 21 anos. A família chegou a fazer o boletim de ocorrência, o desaparecimento dele? Foram fazer hoje. Hoje, como foram fazer, aí por acaso eu encontrei, já mandei avisar a família dele, pronto. Ele tinha alguma briga, alguma coisa que ele falava para a família? Não, que eu saiba não. É uma surpresa para o senhor? É, com certeza, né? Saiu de repente para se divertir e a família encontra o corpo nessa situação? É, com certeza, a mulher está muito chocada. Pois é, a família muito chocada, agora a família também demorou, né? Demorou muito, a não ser que ele já fazia isso, né? Saía de casa, passava um, dois dias longe de casa. Mas, enfim, ele desapareceu no último domingo. Então, após 48 horas que a família realmente foi até a polícia para realizar o BO. Foi justamente hoje pela manhã, onde o corpo foi encontrado numa área de vegetação, no Bosque das Arapiracas. Não se sabe ainda realmente o que teria motivado, qual a causa da morte. O que se sabe mesmo que tudo leva a crer que ele foi assassinado, ou, enfim, pelo menos o cenário que foi apresentado lá no Bosque das Arapiracas, mas não se sabe ainda, só realmente após uma perícia que nós iremos saber a verdadeira causa da morte de Gabriel, de apenas 21 anos, mais conhecido como Banana. Ele não trabalhava, não se sabe se ele discutiu com alguém, se foi um desafeto, foi algo realmente que aconteceu, inclusive, no dia da Micaraca, já que ele tinha dito para seus familiares que iria curtir a Micaraca. Foi, inclusive, a última vez que seu tio, que participou conosco, teria visto o Gabriel, o Banana, na Micaraca. Mas, enfim, vamos aguardar as investigações para saber mais detalhes. Hoje mesmo ou amanhã nós iremos trazer mais informações para você. E a informação não para no nosso Cidade em Foco. Vamos trazer aqui outras informações para você. Um homem sofreu um sequestro relâmpago na noite de ontem, quando chegava em casa, na cidade de Arapiraca, no agreste de Alagoas. Ele teve o carro levado pelos criminosos. A vítima foi abordada por 4 homens armados e obrigada a entrar em seu Palio de cor branca. Cerca de uma hora, imagina só, segura aí, imagina uma hora, o cara passou uma hora na mira dos sequestradores, de 4 homens que capturaram esse rapaz, né? Raptaram em frente à sua residência quando estava chegando na mesma e rodaram com ele uma hora. E depois de uma hora, a vítima foi liberada em uma estrada perto da cidade de Limoeiro de Anadia. Os criminosos levaram o veículo e não foram localizados. E segundo a vítima, os criminosos contaram com o apoio de comparsas que estavam em um Fiat Uno de cor escura. Então, se você tem alguma informação que possa levar a polícia até os sequestradores, então entre em contato com o número que está aparecendo aqui, ó. 181 é o Disque Denúncia da Secretaria de Segurança Pública. José, vamos fazer o seguinte agora. Vamos mais uma vez acionar você que está em casa
Você que nos acompanha, se você gostaria de acionar a nossa equipe de reportagem, então tela cheia, José, o nosso WhatsApp na tela cheia. Agora sim, muito bem. 99912-0024, 99912-0024, participa. Diz aí o que você gostaria, qual a sua reivindicação e que a nossa equipe vai até onde você estiver. Beleza? Combinado? Aqui, José. Aqui, José. Vem para cá, José. Olha, a partir de agora eu converso com a Ana Lúcia. Ela é que é coordenadora de vigilância sanitária. Nós iremos conversar, perdão, de vigilância epidemiológica aqui na cidade de Arapiraca. Então, nós iremos falar sobre os mutirões da dengue. Então, você que está em casa agora, nós já falamos sobre esse assunto, mas é uma briga constante, é uma luta constante contra esse mosquitinho danado. Não é isso, Ana Lúcia? Mais uma vez, boa tarde. Fala pra gente sobre os mutirões, as campanhas que estão acontecendo já em Arapiraca para combater esse danado que não dorme no ponto. Boa tarde. E realmente a gente precisa que a população nos ajude nessa condição de não permitir que o mosquito vá nascer, né? Se a gente tem um mosquito que provoca 3 tipos de doenças ou mais, uhum, e que ele pode nos matar, por que é que nós vamos deixá-lo nascer? É verdade. Né? Então, se ele nasce, né, como dizem todos, como todos os estudos mostram, nas visitas que os agentes de endemias fazem nas casas, que 80% dos mosquitos eles estão dentro dos domicílios, naqueles baldes que a gente coloca a nível de chão, caixa d'água, que a gente não cobre, que a gente não tem o devido cuidado, né? Ele precisa, a mosquita precisa de um pouquinho de água para dar sequência à procriação, né? Para ele pôr os ovos, e aí a gente termina tendo realmente casos de dengue. E esse período é o que a gente tem que realmente ter mais cuidado. Porque e às quando vezes fecha o verão, né? É que vai estar com muita chuva. E às vezes é o seguinte, você pega um balde, vou colocar o balde aqui de cabeça para baixo, como se diz, emborcado. Mas só que muitos baldes, eles têm uma cavidade, né, de 1 centímetro, 2 centímetros, que também, mesmo assim, acumula água, que pode ser um local propício para o mosquitinho. Exatamente. Olha só, é tão grave que a fêmea, né, do mosquito que coloca lá os ovos, naquela aguinha ali, e de repente você vai tirar a água e deixa secar. Passa até um ano com aquele ovo, uhum, né, acoplado ali naquela parte do balde, na casca do ovo, na tampinha de refrigerante, no copo descartável, no lixo, num papel de confeito que você joga que acumula água, ela é capaz de gerar, né, a vida, de dar vida. Né? A fêmea ela sempre tem 3 posturas, é mais de 200 mosquitos que elas colocam, né, no ambiente, e é uma luta, né, desigual, né? Uhum. Enquanto a gente tem que brigar para não ter a doença, a gente está criando o mosquito dentro de casa, né? A gente sabe que existe o desabastecimento de água, é uma situação, é uma realidade em todo, uhum, né, o nosso estado, na parte de sertão e agreste, mas se a gente não fizer a nossa parte, a gente não vai ter condições de combater. Ana, eu sei que você, enfim, é uma estudiosa também no assunto, é uma especialista no assunto, já participou de vários congressos, principalmente falando sobre esse mosquitinho que, infelizmente, inclusive tira a vida de muitas pessoas. Ele que não chegou no ano passado, nem há 5 anos, há 10 anos. Então, já são mais de 30 anos. Mas será possível? Será que a população, né? Eu falo a população, o Brasil, né? Envolve a população, o governo, enfim. Será que a gente não vai conseguir chegar um dia a eliminar, se não na totalidade, mas parcialmente, né? Quase na totalidade? Olha, é um sonho, né? Porque, na realidade, e são vários fatores para a gente ter o mosquito. E aumenta ainda mais agora, porque ele está muito bem ambientado, né? Uhum. Ao nosso meio urbano, né? E, assim, muitos dos fatores, tipo os desmatamentos, né, favorecem o maior número de mosquitos. A gente tem também questão de saneamento básico, né, questão de lixo. E é uma participação grande da população e também do poder público. A gente tem que estar sempre de mãos dadas. Uhum. Né? Se um faz e o outro não faz, a gente também termina não conseguindo esse êxito. Mas, assim, no momento em que hoje a gente tem toda essa diversidade de doenças e a gente tem um índice de infestação predial aqui em torno de 5%, que diz que a gente tem risco de ter epidemias a qualquer momento, uhum,
né? E as epidemias, elas, quando a gente tem, cada pessoa pode ter até 4 vezes dengue, quantas vezes mais você tem, mais você tem risco de ter gravidade. E aí é mais por vulnerável isso, fica. Mais vulnerável fica. Então, é por isso que a gente tem que chamar a atenção à população, né? Inclusive, agora, o setor de promoção à saúde da Secretaria de Saúde de Arapiraca está realizando esses mutirões. Então, esses mutirões já não são de agora, né? Uhum. Todos os anos a gente realmente também conta com o apoio dos agentes de endemias, da população, da unidade básica, agente comunitário. É uma luta grande, né, de pessoas para que faça esses mutirões. A gente vai fazer uma verdadeira varredura nos bairros, né, nas unidades, nas áreas. E o que, que a gente pede? Que aquela varredura que se faça, aquela limpeza, ela continue, porque muitas vezes você faz hoje, quando volta com a semana, está tudo de novo. E é aí verdade. A gente não precisa ter realmente esse compromisso. A luta é constante. Então, os mutirões passam com o objetivo de conscientizar, de orientar, passar informações acima de tudo sobre a preocupação, o problema que realmente uma picada desse mosquito pode causar para aquela família e principalmente para pessoas que já têm a saúde vulnerável, né? Idosos, crianças, enfim. Então, depende de nós também. Temos que fazer a nossa parte. Então, 80% realmente desse problema somos nós que causamos em nossas próprias residências. Ou seja, o seu filho pequenininho de 1 ano e 2 meses, o seu avô, a sua vovó, que já está com uma saúde debilitada, pode ter contato com o mosquitinho que vem da casa do vizinho também, do lado... da frente, de trás, enfim, ele vem de todas as partes, né? Então, qual o recado que você deixa para as famílias aqui de Arapiraca e também de outras cidades que estão nos acompanhando? Mas no caso de Arapiraca, onde os mutirões irão acontecer, Ana Lúcia? Olha só, a população entra em contato com as nossas unidades, abram as portas, né, para os nossos agentes de endemias, os agentes comunitários, toda a área da saúde vai estar imbuída de estar realmente, né, fazendo essa varredura, fazendo essa limpeza. Todos estarão com o seu crachazinho. Exato. Estão todos identificados, né, a população já conhece o seu agente comunitário, que é agente da sua área de abrangência, né, da unidade de saúde. E aí a gente realmente fazer essa cruzada, né, não deixar o mosquito nascer, né? Se a gente deixa ele nascer, ele vai estar se reproduzindo e a gente está sempre vulnerável. Hoje não é só dengue, né? É dengue, é zika, é chikungunya. Né? Cada um com suas especificidades e cada um com mais problemas pois do que é, outro. Né? Mais porque um problema. A chikungunya, quem é vítima da chikungunya, né, reclama sempre das dores terríveis que passa. Pode ser uma coisa até crônica, né, ter problemas neurológicos. A zika, a gente teve toda essa complicação, né, das crianças que nasceram, a princípio, só com microcefalia. Hoje a gente chama de síndrome congênita do zika, porque não é só a microcefalia. Tem outras questões neurológicas, de visão, de audição, algumas sequelas irreversíveis. E a dengue, que a gente sabe que é a mais grave, que mata. É verdade. Tá? Então, a gente precisa realmente estar consciente de que nós também somos responsáveis. Ok, muito obrigado, Ana Lúcia, e todos que fazem parte da coordenação, enfim, todos os que estão imbuídos, né, engajados, mobilizados, justamente para informar a população, para mobilizar a população. E a partir do momento que você for mobilizado, mobilize o seu vizinho também. Porque não adianta você fazer o trabalho de varredura se o seu vizinho não está nem aí. Não está nem aí. Então, é um trabalho de todos, do poder público e da população. A gente volta daqui a pouquinho com outras informações. Não sai daí. Beleza. A Rodeio Churrascaria conta com nobres e selecionados cortes de carne acompanhados de buffet completo, com saladas, tábuas de frios e destaque especial para as opções de comida japonesa. Além disso, disponibilizamos um espaço reservado, climatizado, para você receber seus convidados. E mais, a Rodeios Pizzaria possui diversas opções de pizzas salgadas, doces, massas e sanduíches. Tudo isso em um ambiente aconchegante e confortável. Rodeio Churrascaria e Pizzaria. Rodovia L-220, próximo ao trevo da Polícia Rodoviária. Chifranco Sushi Bar. Experimente a melhor comida japonesa. Aqui é diferente. É mais sushi e menos conversa. Venha se deliciar com o melhor yakisoba da cidade. É irresistível. Se você não quer sair do conforto da sua casa, pede no delivery. Chifranco Sushi Bar. Avenida Deputada Ceci Cunha, bairro Itapuã, Arapiraca. Ops Telecom,
Telecom, levando o mundo até você. E tudo isso com o poder da fibra óptica. Tenha na sua casa internet de alta velocidade e TV em alta definição. Com planos a partir de R$129,00. Com mais de 108 canais em HD. Ligue 3529-2324 e 99944-8863. E assine o melhor internet e TV. Seja HD, seja Mega, seja UPS Telecom. Sinta essa alegria. Refresco Coringa é bom todos os dias. São 10 sabores pra você escolher. Curtir com a família, no esporte ou no lazer. Refresco Coringa, você faz um litro usando apenas um sachê. Refresco Coringa é rico em ferro, vitamina A e C. Refresco Coringa. Estamos de volta com o nosso programa Cidade em Foco, ao vivo pela TV Ops, canal 10 e também pelas nossas redes sociais. Vem, vem, vem pra cá. Hoje, dia 20, tá faltando pouquinho, meu amigo. Tá faltando pouquinho para o Carnaval 2019. Para você que já está na expectativa para mais um Carnaval, já alugou a casa na praia? Vai curtir aonde? Ah, vai pra Miami. Ah, daqui pra Miami, quantas horas, José? 1h10, né? Você vai ali pelo Bolivar, não é isso? Por Coruripe, né? E chega lá em Miami. Ou, quer dizer, é Miami. Miami, eu tava brincando. Ou então pra Paris também, né? Pois é, conhecer a Paripueira, né? Muito bem. Mas enfim, o Carnaval de Alagoas é bom demais, principalmente nas cidades ribeirinhas, no litoral de Alagoas. Mas aqui em Arapiraca, quem não for, vai curtir também. Tem os clubes, eventos também da prefeitura que vai acontecer. Para quem não vai viajar, né? Tem clubes aqui, os clubes em Arapiraca. Vem Geraldo Ponciano também. Só não pode fazer propaganda, certo? É, aqui nós temos também. Mas não vou fazer propaganda também, né? Pois é, não vou fazer, meu amigo. Mas, enfim, quem vai aproveitar, quem vai curtir, curta com responsabilidade. Lembrando que, mais uma vez, um esquema de segurança nas estradas, nas rodovias, a Lei Seca, a Operação Lei Seca vai acontecer com muito mais intensidade, porque a galera toma todas, não brinque em serviço, né? Pois é, então, se ligue. Vamos trazer mais informações, mas antes, vamos falar aqui de uma coisa muito bacana. Importantíssima para você que tem seu veículo e que não está segurado ainda. Ou se está segurado e você não está satisfeito ou satisfeita com a empresa que você firmou esse contrato. Mas eu tenho uma dica muito especial para você. A Associação Tigre Proteção veio conferir esse recado. Faça parte da associação que mais cresce em Alagoas. Tigre Proteção Veicular. Proteção total para o seu veículo na linha leve, moto, carro e picape. Na linha pesada, van, micro-ônibus e caminhão. Até 600 quilômetros de guincho. Assistência e rastreamento 24 horas pelo aplicativo da Tigre, que lhe proporciona muito mais segurança. Motorista seguro, veículo reserva, além de descontos especiais em mais de 60 estabelecimentos comerciais no Clube de Vantagens Tigre. Acesse o nosso site, Tigre Proteção Veicular. Seu veículo em boas mãos. Faça parte da associação. Tigre Proteção Veicular, o seu veículo ou os seus veículos, né? Moto, carro, então você vai colocar aí, realmente, assegurar o seu bem para que eles estejam resguardados. E o Ministério Público deflagrou na manhã de hoje uma operação para combate à venda irregular de gás liquefeito de petróleo, o mais conhecido, mais popular gás de cozinha. Estão sendo cumpridos 7 mandados de busca e apreensão contra empresas instaladas em Maceió. Aproximadamente 30 policiais civis estão envolvidos na ação, que também conta com a participação do Ministério Público Estadual e também Delegacia Especializada de Crimes contra a Ordem Tributária e Administração Pública. Os agentes se concentraram em uma área do bairro
Barro Duro até a abertura das empresas para as buscas e apreensões. O nome das empresas, nenhuma empresa teve o nome divulgado, na verdade, nesta operação que foi iniciada hoje lá na capital alagoana, com o objetivo realmente de coibir esse tipo de prática criminosa, né, com irregularidades na venda deste produto. O gás liquefeito de petróleo, que na verdade é o gás de cozinha, que tá caro pra dedéu, meu irmão. Tá caro pra dedéu. Minha Nossa Senhora, se já não bastasse os serviços e produtos que estão caríssimos, um botijão de gás hoje é realmente um negocinho que aperta, que mexe no bolso do cidadão. E com o salário que a gente tem, não é brincadeira não. Olha, tem de 55, tem de 60, tem de 65, tem de 70, tem de todos os preços. Mas o menor, mesmo assim é caro. Né? Você pagar 55, 60 reais no botijão, muito caro, né, pessoal? E olha, um item que contribuiu com o aumento da cesta básica foi o feijão. Outro negocinho caríssimo. Desde o início de janeiro, o alimento teve um grande aumento. O consumidor está diminuindo a quantidade de pacotes que leva para casa por conta do alto preço do produto. Feijão tá caro demais. Tá caro demais. Vamos acompanhar essa matéria com Cláudia Valéria. A vida do consumidor, a gente sabe que não tá nada fácil. Quando se fala em produtos de higiene, produtos de limpeza, até dá para dar uma segurada, substituir um produto pelo outro. Agora, a questão também do preço do feijão é o que vem sendo bastante comentado por parte dos consumidores. Não somente aqui em Arapiraca, mas a gente pode dizer que nas cidades vizinhas, por todo esse país, a situação não está mole para a pessoa, então, fazer as suas compras. Eu estou aqui ao lado do Fabiano Magalhães, que tem um box aqui no mercado público da cidade de Arapiraca. Como é que está a procura pelo feijão? E as opções que o cliente tem, porque a gente sabe que no mercado tem o feijão fraldinha, o feijão preto, o feijão carioca. Como é que vocês estão trabalhando para poder manter uma freguesia? A gente procura o feijão mais em conta, né? No caso, o feijão mais velho. No momento mesmo, procura mais para o feijão de corda, seco também, que ele é mais em conta um pouco. E o feijão verde, né? Mas no momento a gente procura mais o feijão mais velho. Porque o pessoal, devido ao preço, como está bem mais alto, procura mais o feijão mais velho. Vamos aproveitar aqui e dar alguns exemplos aqui para o cliente que vier ao mercado público. O que tem de opção aqui para que a pessoa possa ver o seu orçamento e não deixar de ter o feijão na mesa? No momento, o mais em conta que nós temos aqui é o feijão carioca. Ele meio assim, meio velho, não tão velho, nem tão novo, mas é muito bom. Feijão limpo, bem cozinhador. Então, o feijão mais novo, que está custando R$8,50. O carioca também, sendo novo. E o baixo roxo, o rosinha, que está custando R$10 o quilo. E como é que está chegando o preço para vocês, para que seja colocado um valor até acessível, apesar da realidade do país, de Arapiraca também, não ser das melhores, né? Conforme a gente está vendo a questão dos preços. Verdade, a questão dos preços está chegando bem alto mesmo. É, isso mesmo, durante um mês, teve 4 aumentos. E provavelmente amanhã chega o aumento novamente. É toda quinta-feira a gente compra feijão e sempre com aumento excessivo, muito alto mesmo. Vamos aqui imaginar que o cliente está vindo daquele corredor ali da frente. Está procurando, está pesquisando valores. Chega aqui no seu box, logo na entrada aqui principal do mercado público de Arapiraca. Começa aqui a pechinchar. Além dos valores que você já nos falou aqui, dá para conversar um pouco mais? A pessoa quer levar uma quantidade maior? Tem essa conversa ou realmente fica difícil para vocês? No momento fica difícil, mas tem essa conversa. A gente tem sempre o jeito de brasileiro. Aí tem uma conversazinha, muito pouquinho, mas tem. Depende da qualidade do feijão que ela queira também, às vezes. Às vezes que é um feijão mais novo mesmo, não tem como a gente conversar tanto. Mas o feijão mais velho, a gente não tem essa conversa, sim. Nós fizemos aí uma pesquisa também nos supermercados aqui da cidade e a gente percebe que aqui o mercado público ainda é a melhor opção, né, em termos de variedade e até de custo. É verdade. É sempre a melhor opção o mercado público, até devido pela concorrência, que a gente tem vários vendedores aqui, né, e a gente briga por isso. O consumidor, quando ele chega, de repente ele comenta com você alguma coisa do tipo: ah, na minha casa eu estou comendo feijão 2, 3 vezes só por semana, tirando ali uma mistura, mas não pode faltar o feijão. Ah, verdade. Isso aí tem deles que falam até o seguinte: ah, parei de comer feijão. Estou tomando caldo e guardando feijão para outro dia, no caso, final de semana. No final de semana toma caldo e no final de semana como feijão. Tá desse jeito. Quem comia 3 vezes ao dia está comendo uma e quem comia uma praticamente está comendo quase nenhuma. Devido por isso. Bom, eu só como feijão uma vez por dia. Você come, José, feijão 3 vezes por dia?
E sim, mas antes, só retificando aqui, eu disse que era Cláudia Valéria, né? Um pouquinho diferente. A Cláudia Valéria fala do porte físico com o Everton Luiz, né? O Everton Luiz que fez essa matéria lá no mercado público, mas realmente está muito caro, mas tem a opção para você. Segundo o Zé Notícia, ele não comprou o feijão carioca, ele comprou o feijão verde, que é uma delícia. E delícia mesmo está o preço. 3 por 10. 3 quilos ou 3 litros, aqueles litros de lata de óleo. 3 litros por 10. Ô, José, um litro de óleo tem a mesma medida de que um litro de cachaça? Não tem? Claro que tem, José. Claro que tem. Um litro é a mesma coisa, José. É pegadinha, viu, José? Pegadinha do malandro. Olha só, vamos falar aqui do Asa. O Asa de Arapiraca vai manter os mesmos valores dos ingressos para o jogo com o CRB neste domingo. Às 17 horas, o estádio Coraci da Mata Fonseca. O duelo é válido pela 5ª rodada do Campeonato Alagoano. Segundo o clube, a organização e a logística também estão sendo preparadas para este clássico em Arapiraca. Clássico realmente grande. Para o público geral, o ingresso da arquibancada superior será de R$ 30,00, enquanto a arquibancada inferior custará R$ 20,00. Já o sócio torcedor alvinegro, os preços serão de R$ 15,00 para a arquibancada superior e R$ 10,00 a arquibancada inferior. A meia entrada é válida para estudantes com apresentação de documentação, assim como para idosos e pessoas portadoras de deficiência e dificuldade em locomoção. Então, um jogo dificílimo e será a oportunidade que o Asa terá de conquistar a primeira vitória. E vai ser difícil, porque conquistar a primeira vitória justamente contra o primeiro colocado do Alagoano, o Asa hoje está na lanterna do campeonato. Isso não é impossível, ele conseguir este feito lá no estádio Coraci da Mata Fonseca, até porque é um clássico. Então, sempre quando se tem um clássico, independente das situações dos clubes, dos oponentes, né? O clássico ele já tem toda uma energia a mais e esperamos realmente que a torcida também possa comparecer no estádio Coraci da Mata Fonseca e empurrar o time para ver se tira essa zica, rapaz, porque não é possível. O Asa não conseguiu uma vitória sequer ainda no Alagoano, ou melhor, neste ano, só empate e derrota. Então vamos torcer para que domingo o Asa possa deslanchar, desencantar e conquistar a primeira vitória e sair, é claro, se afastar da zona de degola. Ele é o último colocado, é o lanterna do campeonato. Eu não lembro o ano em que o Asa estava numa situação como essa em pleno Alagoano. Vamos então agora com a previsão do tempo para amanhã. Vem comigo aqui, José. Na tela, amanhã aqui no Agreste, 26 é a mínima, máxima de 35. Vamos então para o litoral de Alagoas, 27 é a mínima, máxima de 32. E no sertão, 25 é a mínima, máxima de 37. A você, muito obrigado mais uma vez pela audiência. Tenham todos uma ótima tarde. Que Deus abençoe a sua vida. Novo encontro amanhã, às 12h30, com mais um Cidade em Foco. Um beijo. Tchau, tchau, pessoal. Vou lá. Thank you.